A mesma cena na versão México e na versão Brasil. Olá! Bom dia! Mas o que é isso? Por que colocaram esses uniformes, Silvana? Ah, de que Silvana você está falando? Dela ou de mim? Da verdadeira Silvana, você! Não, você se enganou. Eu sou a verdadeira Silvana. Não, sou eu! Bom, na verdade, eu sou a Mariana. Ai, não diz isso. Eu sou a Mariana. Quem é quem? São idênticas. E não tem jeito de distinguir a gente. Somos gêmeas. E o pior é que nós já sabemos. Talvez nós não possamos distingui-las, mas tem alguém que pode fazer isso. Marina! Nós podemos garantir que ela também não pode adivinhar quem é quem. Ela vai identificá-las, claro. Oi, Regina. Pode parar com essa palhaçada já. Quem é a Isabela e quem é a Manuela? Eu sou a Isabela. Não, eu sou. Que palhaçada é essa? Para com isso agora. Eu sei muito bem diferenciar vocês duas. Você, Isabela. Não, eu sou a Manuela. Me leva de volta pra minha mãezinha, por favor. Me tira daqui.